Hey guys, I'm back. Oh wait, enjoy. Okay, I'm back after. Oh wait, we need the old plan. I should not unlock it. Okay, that's right. I'm back after us play Watch Dogs 2 on PS4 Pro. I'm back on Xbox right now to play Gears 5 after a long time, to be honest. But the last time to play this game, to be honest, it is November. I can't remember the date, but probably, yeah, November 2019. Yeah, so long. Jesus Christ. I hope everybody enjoy, and if you prefer, type in the chat. Okay, in English, yeah, everybody know. In English, Portuguese, Spanish, and French, feel free. Now, explain to everyone in Portuguese. E aí, pessoal, tô de volta. Vou jogar um pouco do modo online, logicamente, de Gear 5. Faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. E espero que todo mundo goste. E é isso aí. Qualquer coisa, só comentar aí no chat. Hello, the devil come back. E aí, Juanópolis? City Skylines, referências, como vai? Tô bem. E você, senhor Tony? Como é que você está, Tony? O YouTube tava dando umas bugadas, a thumbnail não apareceu. Sei lá o que aconteceu. É o YouTube, né? Tipo, tudo bem. Pra quem não sabe, cada live que eu faço dá um maior trabalho, porque eu preciso pegar a thumbnail, eu preciso bolar o título, colocar as tags, eu preciso sincronizar com o software da placa de captura, colocar na playlist, porque todo jogo que eu jogo aqui na live tem playlist específica do jogo, para facilitar a localização e a indexação da live. E eu tenho que fazer tudo isso. Então, tipo, vocês imaginam a loucura que era. Enfim, eu nem lembro. Free for all 14 players. Kill everyone. The first player to reach the score. Limited wins the game. Eu nem lembro mais como. Nossa, gente, faz muito tempo que eu jogo esse jogo. wait a minute. E aí, Léo, tudo bem? E aí, meu povo? E aí? Bom, espero que o bitrate não trave, né? I think the bitrate is. It is working and not stop working. Don't stop working, okay? Come on, I'm pretty. Oh, eu tô bem. Oh, did you see? I mixed the language again. Eu misturei de novo. Eu tô bem, e você, Léo? Gente, que horror. Calma. Vão bem. Léo é pro player de Monster Hunter. Estou tão bem quanto este capa. Esse capa do YouTube é horrível, gente. Sério, é muito ruim. É tipo, é ruim, é esquisito. Me dê um feedback, me digam se tá travando aí a live. Porque esse jogo toda. É impressionante. Quase toda vez que eu abro esse jogo, dá esse telefone. Calma. Tá, Nasher. Cara, faz muito tempo que eu não jogo esse jogo. Eu tô tipo. Tô enferrujado nesse jogo, gente, sério. Long time. A long time to play this game. Oh my god. My gears definitely is not working. Minhas engrenagens, entenderam? Não estão funcionando. Oh wait. Oh. Rip. I'm pro player. Yeah, you're a pro player. Welcome to pro player team, but I'm casual player, okay? You, Morton, Riggedy Diggedy Dog, Tatliana, Tio Murilo are pro players. Eu não sou pro player. Todo mundo é, menos eu. Ah, Call of Victory. Eu nem joguei, né? Mas tudo bem. Tudo bem, tudo bem. That's right. Que jogo você tá jogando agora, Léo, ultimamente? Daqui a pouco vou assistir minha série. A sua série, Lucifer. Só pra deixar claro, gente, Lucifer, o usuário Lucifer é o Tony, tá?
É importante contextualizar. Tô pensando em terminar hoje. Ixi. Ah, Jesus Christ. Oh, come on. So close. Sacanagem isso. Ó, tem um capiroto aqui, ó. Ok. Oh, GG. Ok, that's right. No. Oh, come on. It is a bug. It is a bug. Trifão bug, gente. Sacanagem. Esse é aquele momento que a gente chora, né? Você matou meu aliado. Eu matei esse aliado? Jamais. Jamais, senhor. Oh my God, what happened to my ping? Meu ping tá horrível, gente. 147 ms. Bom, contanto que esteja estável, beleza, mas o problema é quando fica oscilando. Tô no nível 73. É, não tá tão ruim, não. Não tá bom. É, isso é fato. De fato, não tá bom. Mas ruim, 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 não tá não. Ah, vocês vão perceber uma coisa. Queria falar isso já de antemão. É de hoje pra amanhã, tá? Então, hoje sábado e amanhã domingo. Vai ter muita live aqui no canal. Mas por que que isso tá acontecendo? Pra compensar, porque durante a semana não vai ter mais nenhuma live. Então, sábado e domingo vão ter muitas lives. Pra compensar a semana inteira. Então, muitas lives de vários jogos. E volta e meia vai aparecer alguém aqui na live pra jogar junto. É, quando eu digo alguém, eu digo. Pode ser ou pessoa aleatória ou pessoas que já acompanham o canal, entendeu? Tipo o Rigley, o Morton e, enfim, outras pessoas. Eu não falo alemão, infelizmente. Eu entendo algumas palavras, mas eu não consigo literalmente falar, pronunciar as palavras. Mas entender eu consigo algumas palavras. Wait, oh, what happened to my camera? Rotated? Wait, what? Minha câmera rodou, gente. Vai, roda, vá. Oi, tá rodando.
Oh my god. Oh, árabe. Eu percebi que quando escreve em árabe parece trás da frente. Sim, exato. É uma coisa chamada, acho que é RTL, que é RTL, que as palavras elas são invertidas, elas ficam na direita ao invés da esquerda. Isso é verdade realmente. Eu sei porque na minha empresa, eu não tenho nenhum cliente árabe, mas boa parte dos sites, layouts e tudo mais, tem padronização americana, e desculpa, padronização geral, e depois tem a padronização RTL. RTL, basicamente, é adaptar o layout para invertê-lo. Ou seja, sei lá, se tem uma barra lateral esquerda, vai se tornar a barra lateral direita, para adequar justamente a esse padrão que é usado na Arábia, entendeu? É bem interessante. Eu achei engraçado, o Tony, quando. Como é que se diz? Naquela live de Forza, de ontem, no caso, Forza Horizon 4, que vai ter daqui a pouquinho, quando o Rigley tava junto comigo, eu tava falando com ele pelo Skype, porque o Discord morreu, né? Tipo, parou de funcionar ali na hora. E eu liguei pra ele, direto dos Estados Unidos. Liguei de fato mesmo pra ele. E foi engraçado porque, tipo, quando eu falei que Tony habla espanhol também. Aí ele, oh, let's go! E aí começou a falar com você em espanhol. Eu fiquei, caraca, cara, que irado. Muito bom. Aí ele tava contextualizando que espanhol do México, que é o que ele sabe, é um pouco diferente. Better get back!
shooting. Teamwork, unity. A real gear lives by these values, and you are real gears. Greetings. Hold your ground, limit their advance. Understood. Let's get him! Drop!
stop, never quit. That is the way of the cog. Watch me work. You might learn something. Down that easy. Got it. Three, you will not defy the law. Where?
ascend. Your accomplishments today honor those who served before you. I'm grateful. It is crucial that you keep my unit safe and operational. Let's roll! More glorious sight I cannot imagine. Commendations are in order. Gears, move out. Hey, Keiju. Oh, wait. Oh, my God. Wait a minute. Caraca, você mandou muita mensagem.
Ai, meu Deus, queijo, cuidado com o YouTube, queijo. Eu não brincaria com fogo se eu fosse você. Sério mesmo. Até o bot Stream Elements ficou doido. Daqui a pouquinho eu vou estar. Ai, caramba. Eu vou estar encerrando essa live. E aí eu vou jantar. E aí. Calma aí, não. Não, jantar não, desculpa. Eu vou comer um biscoito, alguma coisa. E aí depois, em sequência, eu vou jogar Forza Horizon 4. Your territory. Hold your ground. Hello, citizen. Nossa, bizarro. Aquele momento que todo mundo decide falar com você ao mesmo tempo, socorro. Depois eu respondo. Mensagem. Ah, morri. A arma Nasher, ela só é boa, que é tipo no caso de escopeta, ela só é boa pra quando você tá perto do inimigo. Aí é sensacional. Agora, do contrário, socorro, é horrível. Falta aqui. Ah, sacanagem, não. Nossa senhora, calma. Wait a minute. Volta aqui, sir. Eita, calma, calma. Eu ia reviver o cidadão ali. Ah, my bad. Fazia um tempão que eu não jogava esse jogo. O Nightbot colocou a mesma coisa que o Stream Elements colocou. Bots estão dominando. Morri de novo. Ah, ok, Gio, eu ia te falar uma coisa. Lá no servidor do Discord, tudo segue uma diretriz. Por exemplo, se a pessoa já conhece a outra, beleza, na aba de verificação ela já pode antecipar a aprovação. Mas se a pessoa não conhece quem é a outra pessoa, ela tem que confirmar que ela leu as regras do servidor. Então apareceram algumas pessoas que ainda não, aparentemente, não leram o que estava escrito ou as regras. E tá disponível em 4 idiomas, então não é problema. Então, enquanto essas pessoas não validarem lá que leram e aceitam, o acesso ele não é liberado, entendeu? Mesmo que eu queira, porque o bot ele já identifica quando o usuário ele não apareceu aqui na live, entendeu? Porque tá vinculado com a minha conta do YouTube. Então, se o usuário, mesmo que seja a mesma pessoa, tá? Ele não identifica, porque, a não ser que use o mesmo nome, exemplo, 42006, vamos supor. E aí lá no Discord é o mesmo nome, aí beleza, entendeu? Aí ele vai identificar, mas se não for, ele não vai identificar. Provavelmente que ele não deve estar nem mais aqui.
Keijo mandou captura de tela. Daqui a pouquinho eu olho. Mas eu tô só dizendo isso que é importante. É porque pra manter... Como é que se diz? A segurança, entendeu? Por exemplo, na aba... Ai, meu Deus. General Media, servidor, é a única que a pessoa pode mandar anexo. Inclusive eu vi que alguém mandou, só que apagou, então não consegui ver o que que era. Mas provavelmente foi a própria pessoa que apagou. Como é que eu não tô vendo a tela? Deixa eu ver a captura que você me mandou. Como assim está sem moderador? É, eu não posso falar o nome aqui em live. Sim. Tá na aba de moderadores lá, inclusive. Se houve violação, foi avisado. A pessoa ainda te trata mal, ainda xingando todo mundo. Complicado, né? A pessoa automaticamente já infringiu outras regras. Ah, e uma coisa, assim como tá escrito lá nas regras, vale aqui pro YouTube também. Então se alguém infringir alguma regra aqui e entrar no servidor do Discord, não vai ser autorizado a entrar, mas se já tiver, vai ser banido do Discord também. A regra, ela é válida mutuamente. Então, exemplo, se um fulano tal e violou alguma regra lá, ele vai ser banido aqui também, entendeu? Novamente, aí não é por falta de aviso, tá? Tem lá todas as regras muito bem estabelecidas, dizendo, olha, é isso, isso, isso. A pessoa, beleza, ela supostamente leu e aceitou aquilo. E são regras bem simples, né? Tratar os outros com educação, coisas básicas que a gente aprende em casa. E se acontece alguma coisa, por exemplo, a notificação que foi dada era uma notificação bem simples, só dizendo, olha, não usa essas palavras porque vai contra as regras, tá? Foi feita a notificação antes do banimento. E aí na hora que você vai ajudar e falar, olha, muda para que você consiga voltar pro servidor. A pessoa ainda pega e começa a xingar a sua mãe e tudo mais, aí fica difícil, né? Aí a pessoa viola mais uma regra do servidor. E aí nesse caso aí eu tenho a total autonomia de tomar uma decisão, e a decisão que eu tomei à ocasião foi a do banimento. E aí entra outro princípio, um outro princípio aplicável, que é o seguinte. Exemplo, se aquela mesma pessoa tem duas contas ou mais, o banimento é válido para todas as contas vinculadas a ela. Então, exemplo. Tô dando um exemplo, tá? Tem o Cave e o Beterraba. São as mesmas pessoas. Então, se acontece alguma coisa com uma conta, a outra também vai ser banida, entendeu? É uma regra bilateral. Então, serve para qualquer conta vinculada direto ou indiretamente. Novamente, para manter o ambiente ok. Enfim, falei, mas eu tentei explicar aqui de uma forma mais compreensível. Então, na prática, todos os banimentos que você viu no Discord também eles ocorreram aqui no YouTube. E aí a pessoa pode pensar, ah, mas bom, a live já acabou, como é que você vai achar? É só assistir de novo e consigo visualizar o chat. Consigo visualizar o chat e manualmente fazer a solicitação. Mas por padrão, o bot ele já identifica se a pessoa de novo tiver o mesmo nome no YouTube. Em algum vídeo, já faz um scanner automático, entendeu? Oh my god. Once again, guys, if you prefer type in the chat in English, because right now I'm speaking Portuguese to explain for everyone, okay? For everybody, I'm sorry. Novamente, daqui a pouquinho eu vou encerrar a live, que eu vou comer alguma coisa, mas depois eu volto com força. E eu fiquei chocado, se vocês forem ver lá na aba comunidade,
Forza tá em primeiro lugar. Acho que 38%, se não me engano. Ou 40% de votação. Isso é ótimo. O pessoal realmente gosta de Forza. Eu tenho que voltar com Mario Maker 2 também. Mario Maker 2 é um jogo muito da hora. Mas... Eita, eita. Ai, tamo... Ah, sacanagem. Pouca gente, né, se atenta a isso. Enfim. Hey, my friend, how's it going? Hey, game reader, how's it going, dude? I'm doing pretty good. Just changed right now and play this game after a long time, to be honest. And you? How's it going? Jesus. Oh, I'm dying again, Jesus Christ. Game Raider. And Game Raider YouTuber. Follow him, follow him. I recommend. I'm down. Honestly, I hate this map. Eu não gosto desse mapa não. Hey. Oh no, oh my god, Jesus, what is wrong with me? Oh my god. Let's go. Oh, GG. Oh, do you like Gears of War, Game Raider? Oh. By the way, this game is available for free with Game Pass. This game, Gears 3, Gears 2. The first Gears, number 3, 4, anyway, Judgment, but honestly, Gears of War Judgment, it is okay, but it is not my favorite, to be honest, and I remember, like, I received 7 dislikes and 4 likes. I was playing Gears Judgment the last year, by the way. I don't think I've seen this map before. It is looking cool to use Goat Cleaner. Yeah, like this map, it is okay, but definitely is not my favorite, to be honest. But again, I'm casual play. Ooh, oh, wait. Oh, wait, rotate camera. Wait, what is wrong with my controller? Or it is me? Oh, with me. Jeez. Oh my god. Okay, I will try. This mode is a lot of fun. Co-op vs AI. Your accomplishments today. I've played a little Gears of War, but not at home. I never play multiplayer at all. Like, the multiplayer is a lot of fun. Do you have a lot of options to play? oh, look at this, the face. And, it is a fun to play with your friends, to be honest. Wait, what is wrong with my ping? Jesus. 147. Jesus. Weird. Ooh, so close. To level up. And honestly, my favorite Gears of War at all, it is a Gears 2. Xbox 360, by the way. Gears 2. Gears 3, it is awesome as well. Ba-da-da. Wait a minute. As they fall, we rise. Keep them down.
Good to be back. Ah, okay, okay. Oh, this map again? Wait, wait. O queijo tá tentando mandar mensagem, mas... Ai, meu Deus. Oh my god, wait a minute. Provavelmente deve ter caído em outro filtro, ok? Eu tenho que vê-la depois, calma aí. Depois dessa live aqui. Dessa live não, dessa partida. I will check it out later. Cheese, what I have with you on YouTube, settings, ok? Ooh, GG. Oh, victory. Jesus, my pain is so weird. One of these days, I will go back and play the one series. I just to sit down and... Oh, gotcha. Oh, by the way, Game Raider, about jobs, positive thinking and never give up, okay? Oh my god. Oh, I'm dying again. Jesus Christ. And if you prefer, let's Shadley, or let's you play together. If you are available. Jesus Christ, my ping is weird. If we'd fought like that during the Locust War, oh, cheese or queijo in Portuguese say hi to you, but I have no idea what is wrong. But he say hi to you, Game Raider. I'm ready for him. Wait, whoa. What happened? Ooh, nice, sniper. Acho que tomei 3 strikes, 3 timeouts do YouTube. Deixa eu ver aqui, peraí. Vixe, queijo, tem uma boa e uma má notícia. Qual que você quer ouvir? Manda no Discord, que eu vejo a notificação que você tá mandando no Discord. Só dizer qual que você quer ouvir primeiro. Não, as duas, tá. Mas qual a primeira? Wait, what? Oh, Mendoca. Jesus Christ, weird. Let's make quick work of these idiots. Você decide? Tá bom. Então, o YouTube te suspendeu por 24 horas de comentar no canal. E é irreversível, tem que aguardar agora. Depois de 24 horas, vai pra 30 dias. A boa notícia é que você vai voltar. Oh wait, no. Oh wait, wow, whoa. Oh, did you see Game Raider? The double kill two enemies. Oh, GG. Oh, Game Raider, I add you on Twitch. My name it is Plutonia. It is an inside joke. And thank you so much for follow my friend Riggedy Diggity Dog, aka Jacob. Mr. Jacob, it is a great person.
and pro play, of course. Oh, excuse me, sir. Oh, come on, I'm ripped. Thank you for positive throws, they're much appreciated. We showed Debs a color one day. They were a ton of fun. Yeah, exactly, no problem. I really like to support my friends. And pro players, of course. There we go. Oh, GG. Oh, GG? Yeah, rounds 3 and 4. Yeah, Oh, wait. I'm so confused right now. Okay, no GG. Anyway. Hi, Ducky. How's it going, my friend? Oh my god, I'm so confused. Oh, cheese, aka queijo in Portuguese. DM me on Discord. Say, Ducky, Ducky, Ducky. Hi, Ducky. How's it going? Because he is not available to participate in the chat right now. And he say hi for you, Ducky. Oh my god. Jesus Christ. I almost never won Twitch, so I probably never catch one his stream, but I will try. No problem. I understand. Jesus. Big rip. Give big rip. Tell him hi. Okay. Ele disse olá pra você, queijo. He say hi for you. By the way, Ducky, my body definitely is weird because I was playing. I have no idea. 4 hours ago, Just Dance 2020. I'm alive, I guess, and. Jesus Christ. And once again, I received a lot of copyright claim from YouTube, but the worry is not problem. Copyright claim is a pretty difference to copyright strike, by the way. I literally don't watch YouTube anymore. Pro player 8 DBD. I need to play DBD again, but I'm terrible at this game. I'm good, Game Raider. Oh yeah! Okay. The kid is a great person. Wait a minute. Oh, again? Okay, now GG. Oh, so close, to be honest. Let me create a new common. Wait a minute. I most watch Twitch because that's the platform I'm on. Yeah, exactly. Only YouTube I watch is Jenny Marbles. Jenny Marbles? I have no idea what is that. Ooh, yes. Oh, level up, GG. Wait, GG. Okay, time to drink. No, wine. Oh, wait. Time to drink wine. No. Time to drink water. No wine, guys. No wine. Okay. Okay. 1 hour and 1 minute. Not bad. Queijo tá aqui ainda. Cheese, you are here right now. My beat rate again. Wait a second. Reminds me of the good old bad days. Wait a minute, guys. Wait. Beat rate. Okay, there we go.
I feel like I got bullied this world. What is it? Jin Marbles? What is that? Oh, no. No, exactly. Because I never see this channel before. I'm sorry. My bad. I'm sorry, Ducky. Copyright clans are annoying, but yeah, exactly. I feel worse here. I receive a lot of copyright clans. The last... Oh, no last stream. January 6th, 8 is here. Yeah. I played Just Dance 2020, 4 hours of stream, by the way. I received a 104 copyright claim. Yeah, 104 copyright claim from YouTube. Exactly. I received a lot of mails, and my video is blocked around the world, and I need to wait 5 days to unlock. Yeah, weird. But anyway, this video is available right now. Weird. Oh, GG. It's one of the pros on Twitch. I can listen to music and play videos on my stream without the fear. Exactly. Of copyright strikes. Well, depend on the video. Exactly. Yeah, on Twitch you have freedom. Definitely. I fully agree with you. On YouTube, definitely, it is not a great idea to watch another video. The stream is not a great idea. Because probably you will receive a copyright strike. Yeah, I never received a copyright strike before. Because I never watched video and streamed video before, of course. But the songs, no problem on YouTube, to be honest. But sometimes you receive a copyright claim or your video is blocked because the song is blocked around the road, and yeah, weird. But do you have a... Oh, but you have two options. Muted the song or the audio, or keep the audio or the song and receive a copyright claim, okay? And your video is not available to monetize it. Anyway, it is YouTube. Oh my god. Oh, by the way, yesterday I visit a YouTube space here in Rio de Janeiro. In Brazil we have two YouTube space, in São Paulo, another state, and Rio. That's awesome, Jesus Christ, I'm very impressed, to be honest. It is a great, great space. In US, I know YouTube space in Los Angeles, New York, Texas. Can't remember. Texas? Probably Texas, well. Ooh, the double. Nice. GG. Like, you need 10,000 subscribers on YouTube to use a YouTube space with the politics, but I have a networking to know the location I was visited because it's... And I have a partnership with Google Brazil, by the way, and yeah, it's pretty simple to visit. Whoa! That's awesome. I miss you, Ducky. My profile photos definitely scared the mosquitoes all the time. I'm happy. Wait, whoa, oh, wait, ah, wait. I cry. Okay, I try, guys. I try. I miss you too. Aww.
I think probably Ducky don't like Gears of War because I remember scared of anything because you are too cute. No, no, exactly. I scare mosquitoes all the time with my photo. It is a great idea, to be honest. And my friends say, oh, mosquito here, mosquito here. Oh, don't worry. I will give to you with my photo, okay? Okay, there you go. Nah, not a fan of this style. Yeah, yeah, I know. Like, in my opinion, this game is a lot of... Wait. Oh, it is a lot of fun. But... honestly, my last time to play this game is November 2019. The Gears 5, of course. But... I prefer Call of Duty Titanfall. Yeah, you know. Titanfall 2. Call of Duty Battlefield. Battlefield, it's okay, especially Battlefield 5. And that's not make sense because you have a Battlefield 1. Oh wait, you have a Battlefield 4, and after Battlefield 1... Okay, First World War. Okay, there we go. But Battlefield 5. 1, 5. Anyway, crazy. GTA, yeah, GTA, it is a fun. Let me see, Fortnite, it is an interesting game, but sometimes, okay, yeah, that's it, okay, I prefer similar games to this, I like Just Dance, yeah, Just Dance is an awesome game, but you need to prepare your body, because sometimes people answer me, oh, well, you're pretty good, yeah, I'm pretty good, but probably my body is not okay, right? I guess. But Just Dance, it is a great game. But I recommend to sub Just Dance Unlimited subscription to unlock all 500 songs. Yeah, 500 songs, all Just Dance. 10 years of Just Dance. I can't remember the amount, but probably is a $25. Oh, $25. But probably 25 or 22, I can't remember, to be honest. Per year. Yeah, per year. And 30, oh wait, $32 for Just Dance 2020. Yeah, I don't want Just Dance, but I play if I had... Oh wait, a question, Ducky. Just Dance, it is not available for PC? Probably no. Nintendo Switch, Xbox, PS4, okay, it is available, but... I can't remember Just Dance available on PC. Oh, rip. No, he's gonna buy a PlayStation. Oh, PlayStation. Nice. But I think on PlayStation you need a PS Move, PlayStation Move to play this game. I have no idea. Like, on Nintendo Switch you need to use a joystick. No, no, Joy-Con. Joystick. Oh my god. Joy-Con on your hand. To play Just Dance. On Xbox, I have no idea because I remember my childhood. I play Just Dance with Kinetic, the first Kinetic and Kinetic 2.0. But today, or actually, Kinetic is not available. Unfortunately. And I have no idea how to play Just Dance on Xbox. I have no idea. Wait, oh my god, oh my god. Oh, it is funny. I danced the song, Scooby Dooby Doo, Where Are You? It is awesome, Jesus Christ. I know, it. Yeah, exactly. You're back.
Oh my god, my childhood. And the lion's lift tonight. Woo. I'm very old, Jesus. Okie dokie. Dodgeball on district. Woo, that's nice. Here we go. Excuse me, sir. Oh my god. Nice. Probably tomorrow I will be streaming tomorrow for me, of course. Because we have a 4 hours difference in the time zone. Back to the future is real. But probably tomorrow I will be streaming Dead by Daylight and Mario Maker 2 on Switch. Oh my god. Wait, lag. Nice. MVP had the best performance. Nice, G. Yeah, as it is at 2 a.m. here. Oh, did you see Back to the Future is real? For me, it is 11:19 p.m. Oh, wait. Juan of Souza, first place. Oh, did you see? Casual player. Oh my god. I'm playing Pokemon Shield so on stream. Oh, nice. But, oh, yeah. Probably you need the Elgato game capture or game card to stream, right? Because, yeah. GG. I have a Pokemon Let's Go Pikachu. Oh, wait. What is wrong with me? Pikachu, probably, yeah. I have a Pokemon Let's Go, but I never play Pokemon Shield. Woo! I already have a one. Oh, nice! GG. Oh my god, I'm excited for your stream. Woohoo! Nice. But I brought a new PC, so I have to wait for the. Oh, yeah. I understand. By the way, I remember Johnny Chin. Yeah, Johnny Chin. It is a breach. Yeah, it is a breach as well. I watch the streams. It is a pro player. I ate this game, Pokemon Shield. What is the difference? Pokemon Sword, Pokemon Shield is a character. Because I know on Pokemon Let's Go, you have a Pokemon Let's Go Pikachu and Pokemon Let's Go Eevee. It is the same, Ducky. Oh my god. Wait. I never played this map before. Woo. Wait, I'm dying. Oh, Johnny Ting. Yeah, exactly. Mr. Johnny Ting. No difference. Only difference you can catch different Pokemon depends on which one you buy. Oh, nice. Oh, it is the same on Pokemon Let's Go. Oh, okay, I understand right now. It is the same game. Ooh, nice. Nice. Oh, do you like Zelda? The new Zelda, by the way? I never played the new Zelda, but I played Zelda Breath of the Wild. And honestly, I'm okay at this game. I try. And you're back. Woo. Hello. Oh my god. Ooh, GG. Humiliated them. The I double. But you can wait, what is that? What is wrong with me? You can trade to get Toad's Pokemon, so it's fine. I don't like Zelda. Yeah, Zelda is not my favorite, to be honest. I prefer Mario Maker and
Luigi's Mansion 3 is a great game. Let me see. Oh, the Super Mario, the new Super Mario U Deluxe, I guess, this name? Yeah, this name. Mario Kart, of course. Oh, Yoshi Crafted World. It is a cute game and it is a lot of fun. Jesus Christ. Yoshi Crafted World, it is a great game, in my opinion. Oh my god, wait, I will save you. No, wait, I will save you. Oh my god, I'm dying. Jesus, I tried. Hey Maverick, how's it going? Giving Netherlands. Oh my god. Oof, indeed. Jesus. Oh wait, what? Okay, I pressed the wrong button. I'm sorry about that. Oof. Defend yourselves. Swarm victory. Jesus Christ. Oh, look at this, my ping. 142. Oh my god, it's terrible. There we go. And wish me good luck because I need. Hey, wait, what? What happened? Ah, come on. Okay. Spawn protection. There we go. Wait, no. Okay, wait. Wait a minute. No! Oh, Jesus. Jesus. Oh my god. There we go. Ooh. I see you, sir. Goodbye. Wait, no. Oh, love. Jesus. Oh my god. Oh, probably it is a bug or probably it is my controller. Okay. Oh, damn it. Yeah, it is my controller. Oh, finally, Cog victory. Okay. Oh, it isn't funny. Cog victory, Swarm victory, Cog victory, Swarm victory. Woo! Let's go. Let's go. By the way, Ducky, I need to improve my abilities with you about DBD. Exclamation pro, no. Morton are pro player. Morton, Tatiana, Riggedy, oh wait, Riggedy, Game Raider, Ducky. I'm casual, just casual player. I try, but I'm casual. Hey sir, wait. Okay, bye sir. A stunning victory. Ooh, GG. Perhaps commendation. GG! Finally! There we go. Wait, what? What happened? What happened? Okay, never mind. Ooh. Excuse me. Wait, no. I cry. Jesus. Okay. Revenge.
No, wait. Oh, it is a bug. No. It is a bug. Jesus. Not your time. You're not avoiding me, are you? Wait. Oh, by the way, Mavery, I follow you, dude, on Twitch. I'm Plutonian, right? Plutonian forever. Atom God 89. Woo. Oh, look at this, my score. Jesus, I'm terrible. Level up. Okay, GG. Not bad. Not good, but not bad. Oh, the tails. Let me see. Uptime, okay, wins. Ooh, I love this map, to be honest. Oh, what is wrong with my ping? Jesus. The rules are simple. Kill them all. Understood. Wait a minute, guys. Okie dokie dokie. There we go. Okay. Oh, the enemies. Okay, the enemies here. Wait. No. Okay. Get me up. Woo, I'm not dying. Woo, not bad. Wait, be careful, Juan, be careful. No, wait. Bugs. Many bugs here. Oof, indeed. Sorry about the noise or ASMR. Jesus Christ. Ooh, nice. Terrible. Terrible again. Oh god. You have debased them. Okay, GG. I ask for nothing less. GG. Let me see the uptime. 1 hour 27 minutes. Okay. Flashbang.
else. He's faithful. Died first. Okay. One down. That exactly. Wait, no, go over. Runny. Ooh. I see, wait, no. Oh, come on. I'm dying again. Oh my God. Maverick. I have no idea what is wrong with me, Maverick. Okay, I try. Wait. I see. Wait, no. Wait. What is wrong with my gun? Oh my God, the bugs. Oof. Jesus Christ. No. Hey. Wait. Oh, did you see? Wait, what is wrong? Oh, no. Hey. Wait. No. Jesus. Victory for the okay, never mind, GG. GG. Hey. Oh, again, Anton God 89 win. Oh my gosh. Score per minute. 12:32. Not bad. Let me know. It is not the tail states. Wins 41, score per minute 224, uptime 19%, fuse per okay, not bad. Consecutive morph 6. Oi, eu. Yay, Juan! Hey, Juan, how's it going? Yeah, another Juan. Como é que você está, Juan? Saudades! Amanhã eu jogo Fortnite, hein? Alguém falou Fortnite? Falou. Tem que voltar a jogar Jack 3, cara, eu amei aquele jogo. Jack 3 é muito bom. Jack 3, it is a great game on PS4. Okay, it is a old school, because the official release, it is available on PS2, right? Estou indo. Calma, você tá indo embora ou você tá indo bem? Ah não, provavelmente você tá indo bem. eu tô bem. Eu tenho ficado muito corrido porque tive que mudar minha agenda toda. E agora eu só faço live final de semana. Porque... Depois eu vou te mandar no DM no Discord pra você ver. Tipo, tá uma loucura. Uma loucura mesmo, tá? É bizarro. Mas pra compensar, inclusive o bot não notificou, segunda, quinta e sexta tem podcast, terça e... Não, calma. Segunda, quarta e sexta tem podcast. E terça e quinta tem artigo no blog. E sábado e domingo tem live.
Basicamente isso. Porém, final de semana eu faço bastante. Vou fazer bastante live pra compensar os períodos. Droga. Os períodos que. Eu vou ficar em off. Jesus, socorro. Ok, boa sorte aí. Amanhã de tarde deve estar. Deve estar. Como é? Ah, tá. Deve estar acordado. Beleza. Amanhã, parte da tarde, provavelmente eu devo começar a fazer live. Deixa eu ver. Quando for umas 3, 4 horas, mais ou menos. Calma, eu fui ler o chat e não vi que tinha um inimigo na minha frente. Wait, what? Ok. E aí, se vocês quiserem jogar Fortnite, GG. Chamo o Wiggly Diggly Dog também. Eu joguei com ele ontem. Eu literalmente liguei pra ele pro celular dele e a gente ficou fazendo. A gente ficou jogando o jogo e ficou fazendo live mutuamente. Jogando Forza. E ele ganhou toda hora. Tipo, fiquei chocado. Mas tudo bem. Boa noite. E aí, Oreo, tudo bem, meu querido? Como é que você está? Grande Oreo, pro player Oreo. Ah, come on. Eu joguei mais cedo a Just Dance 2020, mas eu fiz uma coisa agora. Eu sei das regras do YouTube e das músicas que o YouTube liberou e as que eles deram copyright. Tipo, nem copyright claim, porque eles deram copyright claim em tudo. Mas eu digo, bloquearam, né? Aí eu peguei as músicas que eles não bloquearam e criei uma playlist dentro do Just Dance, que é YouTube Friendly. E aí as músicas que eu joguei dentro da playlist não tem nenhum problema. O vídeo não vai ser bloqueado, entendeu? Só vai... O triste é que eu não vou poder jogar todas as músicas ao vivo, infelizmente. Tem músicas lá que não pode. Senão o vídeo vai ser bloqueado depois e... desculpa o termo aqui, mas é um porre depois ter que ir lá, mutar, o YouTube vai processar aqui, vai levar 24 horas por música, tá? Então se tiver 3 músicas bloqueadas, você vai levar aí 3 dias pra liberar o vídeo, porque é música por música e o YouTube leva 24 horas pra processar. É horrível. Você não tem como selecionar todas as que você quer cortar de uma vez ou mutar e... Beleza, não. Tem que ir uma por uma. É horrível. Se bem, minha mãe tá aqui. Eu lembro daquele grito, muito bom. Da bruxa, que foi aquela vez, lembra? Eu só não assusta com o meu nível. Eu ia te perguntar isso agora. Qual que é o seu nível no Fortnite agora? Eu ainda tenho que ver aquele negócio, mas eu acho que eu tô protegido no Torvão, porque tem a nova temporada mês que vem, em fevereiro, e eu tô no, eu não lembro qual nível que eu tô. 70, 60? Mas eu tenho 1.200 V-Bucks. Quanto que custa pra próxima temporada? GG, YouTube não sabe, tu tem direitos autorais sobre as músicas, já que tu comprou o jogo. Na verdade, em teoria, sim. Na prática, o que o YouTube interpreta? Beleza, eu tenho licença pra utilizar aquelas músicas, pra reproduzir aquelas músicas, beleza. Só que o YouTube interpreta que, a partir do momento que eu faço live, eu estou cerceando aquele meu direito de uso individual e criando ali uma espécie de uso compartilhado, né? Tipo, pra todo mundo ver. E aí eles fazem isso, né? Legalmente falando, é muito mais complexo em termos de leis. Não é jabá, tá, gente? Mas recentemente eu lancei novo produto da minha empresa, uma plataforma de criptomoedas para quem quiser comprar criptomoedas, que é o cryptostation.com.br. E é tão complexo as leis, vocês não têm ideia. Tive que pegar normativa do Banco Central, normativa de PLD, Prevenção de Lavagem de Dinheiro e Financiamento de Terrorismo. Tive que puxar informação de Código Penal, Código Civil, Código Tributário. É uma coisa muito doida, é muito complexo. Tipo, então, a teoria você pensa que é uma coisa, mas na prática é outra completamente diferente. E aí a plataforma responde de forma solidária, ou seja, se der alguma melvis, ela responde. Então tem que ter todo um processo ali bem elaborado. E olha essa animação. E em relação ao YouTube é a mesma coisa. É bizarro. YouTube em qualquer plataforma. Melhor mãe bruxa do mundo. Se tu pegar level 100,
Mas eu tenho que pegar level 100 toda, de qualquer forma, ou Juan? Ou se eu tiver o V-Buck, tá tranquilo, por enquanto. Mas sim, já dá pra pegar o próximo... Ah, não, então beleza. Eu tenho 1.200 V-Bucks. I'm totally pro player. No, it is a lie. Oh, the Curry common, it is a true or false or I don't know. You are pro play, Maverick. I'm just casual. Riggedy Diggedy Dog are pro play as well. There we go. Não precisa pegar level 100, mas daí tu vai perder os itens. Ah, não, entendi. Então vamos fazer o seguinte. Tem que só ver o horário direitinho, mas amanhã eu te atualizo pelo Discord. Confirmado, eu vou jogar Fortnite. E não sei se vai ser uma live de 12 horas, provavelmente não. Mas pode ser uma live estendida, tipo de 2, 3, 4 horas, 5 horas, talvez. Não sei. E aí se bobear, eu vou mandar um texting, literalmente mandar mensagem pro Riggedy. Ai, meu Deus. E convidar ele também, se ele quiser participar. Eu convidei ele pro Forza e ele veio. Ai, meu Deus. Oh my God. Se tu pegar o level 100 ao menos, vai ter todas as skins, entendeu? Ah, entendi. Dessa temporada, né? Eu entendi seu ponto, que aí na próxima temporada eu não consigo mais pegar as skins. Que são acho que aquelas que você me mostrou, né? Que estão bloqueadas por enquanto. Oh, guys, don't worry about that, because sometimes I switch the language, Portuguese and English, don't worry. Yeah, that's it. Quero jogar com ele. Jesus Christ. Ele é uma excelente pessoa, sério mesmo. Pro player, of course. Cara, ele constrói no Fortnite, eu não consigo... Você já viu uma live dele, né? Cara, ele constrói muito rápido. Eu fico, gente, como assim? Como assim? Cara, pô, você perdeu, você tinha que ver ele no Forza, cara. Ele ganhava em primeiro lugar toda hora. No início eu comecei ganhando, mas depois, socorro. Tava eu, ele e o Manson, um português de Portugal. Falando inglês, obviamente. Pra manter tudo no equilíbrio aqui. Aí o Tony fala espanhol, né? E ele também fala espanhol. Foi muito engraçado, né? O Tony veio... Tô não tava entendendo muitas coisas, aí começou a falar espanhol e aí, oh, let's go, let's talk in Spanish. Foi engraçado. O contato tinha falado comigo que as cores das skins podem ser pegas depois, mas as skins não, as skins de temporada nunca mais voltam. Ah, entendi, as cores você pode pegar depois, né, mas a skin propriamente dito não, né. Faz sentido. E quando você vai voltar a fazer live, Juan? Quando você vai voltar a ser blogueirinho novamente? Blogueirinho oficial. Quem é pro play nesse jogo é meu amigo Morton. My friend Morton are pro play at this game. Special thanks for my friend Morton because... he is a great person and explained to me how to play this game correctly all the time. Once again, thank you, Morton. Cara. Face. Rosto. Assim, tava tentando arrumar o Fortnite pra não dar travamento, mas deu muito certo. Mas uma pergunta, eles voltaram de novo com Directs ou estão no OpenGL de novo? Não é possível, eles não atualizaram até hoje o Directs again? Oh, Directs again. I mix the language again. O Directs de novo? Alguém me dando um tiro. Daí vou ter que jogar DST até... Vou ter que jogar DST? O quê? Pode ir me...
DST. Isso ficou muito estranho. Até resolver os pontos de Fortnite. Oh my god. I'm so confused, to be honest. What is it talk about? Oof. Gente, DST, wait. Voltaram, só que tem mais bugs que Selva do Rei Leão quando Timon levantava o tronco. Mas foi depois daquele evento do Star Wars, né? Don't starve together. Não sei escrever, desculpa. No problem. Eu li DST, eu falei, gente, que é isso? Quando eu li a primeira vez, eu pensei que era a doença. Eu falei, gente, não. Acho que não é isso que o Juan tá falando. Wait, wait, wait. Oh my god, so close. Revive me. Oh, thank you, I appreciate it. Oh, did you see Juan? On fighter. Até que eu tô jogando bem, tá vendo? GG. De novo, again, Anton God 89, oh my god. Nossa, nas últimas horas eu joguei vários jogos, joguei tantos jogos que eu nem lembro. É Forza, Just Dance, Watch Dogs 2 e agora Gear 5. E depois, devo jogar Forza de novo. Com o Rigri, mandei mensagem aqui pra ele já. Acho que ele tá fazendo live agora, se não me engano, deixa eu ver. Tá, deixa eu deixar em Lurk aqui, peraí. Cuidado que fogo queima. Oh my god. Eu não sei se você chegou a ver, mas Fortnite em específico, teve um problema, não sei se foi agora recente, mas eu sei que Fortnite teve um problema sim. Em termos de audiência, né? Work together, hold our land. Do not let up. Deixa eu só fazer um ajuste aqui, eu não tô nem vendo minha tela. Good to be back. Tá, peraí. Rig tá em live? Sim, tem muita gente que eu conheço que tá em live. O Morton tá em live, o Rig tá em live. Eu tô em live. Eu deixei Lurk aqui nos dois. Teve um dia desses que ele fez uma live com o celular dele, tipo, desenhando, ai meu Deus, desenhando, cantando, escrevendo, anotando. Literalmente, sem jogar nada, foi muito da hora. Tem um, eu esqueci o nome agora, mas tem um jogo americano que é bem legal. Que é tipo, você tem que... acho que no Brasil tem, mas não lembro o nome. É meio que assim, você fala uma coisa, você tem que desenhar e tipo, a pessoa tem que adivinhar o que é. Uma coisa assim. Qual que era o nome disso, Juan, você lembra? Lá é... é uma coisa Dragons, se não me engano. Dungeon Dragons, sei lá, uma coisa assim. Acho que é esse o nome, na real. Grenade. Isso é que eu chamo de jogou a bomba e saiu correndo, hein? Definitivamente. Cadê o inimigo? Gente, ele foi andando até agora, hein? Não, era amigo. Ai, meu Deus. Eu tô dando... Ah, ao invés de eu... Ah.
Juan, posso explicar essa perda. A temporada do Fortnite dura no máximo 2 meses e meio. Eles fizeram a temporada durar 4 meses, então o jogo não tem novidade. Por isso perdeu o público. Sim, Dungeons and Dragons, famoso. É, Dungeons and Dragons, exato. Lembrei o nome. É esse nome mesmo, então, né? Dungeons and Dragons. Mas no Brasil tem uma coisa parecida, mas eu não lembro o nome em português. Dungeons and Dragons é o nome em inglês, mas em português eu não faço ideia qual que é o nome desse jogo. A Dedanha eu sei que não é. A Dedanha, né? Olha o que eu tô falando, a Dedanha. Eu não sei como é que é em português. Essa arma que eu tô usando, Nasher. This gun, Nasher, is a pretty good if you approximate the enemy. Not the long enemy. Só é boa se você estiver perto desse inimigo, que é tipo uma escopeta. Se estiver longe, não funciona. Pronto. É Dead, mais conhecido aqui como RPG Role Play Game. Ah, sério, eu jurava que tinha um nome em português. É que geralmente alguns desses jogos, por exemplo, RPG de mesa e tal, tem adaptações idiomáticas, mas estranho, esse não tem, então. Nossa senhora, toda... dei tiro em tudo quanto é lugar, menos ali. Oh my god. Quando o inimigo vem na minha frente, eu tenho que ser rápido, porque senão ele atira em mim, tipo agora, e eu morro. E é aquele momento que a gente chora em conjunto. Tu já conhece esse jogo, ou Gears of War, no caso Gears 5? Ah, sim, tem um RPG de mesa que é feito no Brasil, mas não é... Sim, sim. Muito louco, quando eu sei um, não sei outro. Igual, RPG de mesa. Não sei como que esse modo é chamado nos Estados Unidos. Mas sei como é no Brasil. E quando eu sei que é no, como é nos Estados Unidos, eu não sei como é no Brasil. É muito doido. Tem outro nome, mas não sei o nome. É. Tô falando acredito, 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 mas é uma música que eu tô ouvindo, tá? Ai, de fundo. Se eu colocar aqui, o YouTube me dá copyright claim. Ai, meu Deus. Calma. Jesus, calma. Revivi você. Não revivi, não. Ai, meu Deus, ele morreu. Antes dele do que eu. Nossa, olha o que eu falei, cara. Não. Gente, que horror. Um terror é uma muerte. Já. Engraçado, né? Eu ler aleatório assim, tipo, já. Cog victory. You persevere. You overcome. Depois dessa partida eu vou dar um pause na stream. Aí depois eu volto com força. Só pra comer alguma coisa. Jesus, socorro. Volta aqui. Oh my god. Depois eu volto com outro jogo. Mas esse jogo aqui é muito da hora. Já tô jogando esse jogo há 2 horas. Eu tenho que depois com calma voltar no modo campanha desse jogo. Que eu não completei. Você matou meu amigo e vai me matar também. Ai, meu Deus. Depois temos que fazer as missões de Fortnite. Exatamente. Por sinal, tem muita missão de Fortnite. Quer dizer, todas, né? Que eu tenho que fazer. Que eu acho que eu não...
Eu não lembro se eu completei, cheguei a completar alguma. Eu sei que eu fiz missões, mas eu não acho que eu completei nenhuma das missões por completo. Completei por completo. Só eu mesmo pra falar uma coisa doida dessa, né? Tudo bem. Não digo que você está, vai demorar um dia. GG. Culpa do Ed. Não é culpa do Ed. Eu falei em inglês, que era tipo, ao invés de eu falar my bad, que é tipo minha culpa, aí eu falei the bad about Adri. Aí ele, what do you mean, Adri? Eu falei, oh, never. Eu esqueci. Cara, e é uma coisa psicológica. Teve uma vez que eu tava falando com a minha mãe dois. Eu não lembro o que era, mas é um assunto aleatório também. E aí, do nada, eu não lembro qual que era o assunto, sendo sincero, mas do nada eu falei, eu literalmente falei, culpa do Ed. Ela, culpa de quem? Eu falei, não. Nada. Mas não é sua culpa. Ai, meu Deus do céu. Tem que ter cuidado com essas coisas. Eu te ajudei a fazer, mas não completou uma linha de missão completa. Exatamente. Exactly. Falei exactly. Não, exactly. Oh my god. Eu tô ficando doido, gente. Não é possível. Culpa do Juan. Ó, vai aparecer um outro aqui, ó. Pimba. Pimba. Eita, calma. Cadê ele? Morreu? Morreu. The double. Ok. Carrega. Calma. Ele pulou de pra lá, pra cá. Eu lembro quando eu joguei com o Wiggly Fortnite, há muito tempo. Mas quando eu joguei com ele Fortnite especificamente, ele falou, onde é que você tá? Você já tá muito longe. Eu lembrei de você, falei, ah, se fosse Juan 2, já estaria falando que eu tô na China já. Até o Wiggly falou, Juan, você já tá muito longe. Eu falei, oh, yeah. Como o meu username é Plutônio, ele falou, what are your planet right now? Qual que é o seu planeta agora que você está? Mas tá na China. É muito bom. Não, mas acaba que fica uma coisa natural, sabe? Não é, quer dizer, não é normal, a gente sabe, mas... Eu digo, acaba que fica natural por uma razão específica. Eu tô sendo eu mesmo, doido. E... acabo deixando o time pra trás, né? Isso não é bom, a gente sabe. É verdade, vou trocar. Quando estiver longe, vou perguntar se chegou em Plutão. Se eu voltei, né? Entendi. Não, mas foi engraçado, porque na hora que ele perguntou... Eu não tava fazendo live, mas na hora que ele perguntou, foi meio que uma ironia. E eu captei a ironia, que geralmente eu não entendo algumas ironias em inglês. Que depende muito do momento e do contexto. Às vezes você não tem nenhuma coisa nem outra. Fica difícil, né, de você entender. Tipo, break your leg, né? Aí eu fico, oh my god, you're feeling good, go to the hospital. Só que na verdade era só good luck, entendeu? É tipo... As a elite hunter. Daí quando eu te encontrar de novo... Olha, quando eu te encontrar de novo, eu vou falar, voltou pra terra. Oh my god. Eu agora vou comer alguma coisa. Aí vou encerrar a live. E aí eu volto daqui a algumas horas com força. E tô só aguardando o Wiggly responder aqui. Hey. Guys, I'm gonna go right now because I need to get snacks, okay? Thank you so much for watching my YouTube channel. Wait, what's the noise? Thank you so much for watching my YouTube channel. I really appreciate it, everybody. Ducky, Lila, Aka, Juan number 2, Maverick, Leal, Queijo, or Cheese. Let me see, Game Raider, of course, my friend Game Raider. Anyway, everybody, thank you so much. I really appreciate it. Have a great day. And see you
next time. Wait. Oh, no, no, no. Tela errada. Wait. Screen. Okay. Now it is working. E completar com a próxima de vez. Me leva junto. Tchau, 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 tchau. Pessoas que vão ver depois. Exato. Exactly. See ya. Valeu, gente. Até mais.